que impulsiona a viagem. Então, muitas vezes aqui seria trabalhar os nichos de mercado, né? Então, a gente tem um público aí que gosta de fazer turismo de aventura, então, que não gosta de viajar nas altas temporadas, vão no contrafluxo. Então, é importante a gente observar aí que daria para explorar e não sofrer tanto aí com a sazonalidade desse público. Vamos supor, a gente fala de turismo de aventura, citando Socorro, a gente tem um período do ano e que tem a cheia do rio do peixe e que é muito melhor para a prática de rafting. Então, isso vai também ocasionar aí talvez uma sazonalidade para esses turistas que buscam essa prática. As causas econômicas, né, dizem respeito a períodos de alto crescimento econômico ou de crise. Então, quando a gente tem um alto crescimento econômico, tem mais dinheiro para viajar, para investir em viagens. E de crise não quer dizer que as pessoas deixam de viajar, mas elas mudam o seu gosto ou suas escolhas pelas viagens, né? Então, tem uma pesquisa do Ministério do Turismo que aponta que este ano a gente vai ter um crescimento aí para 23%, né? Era 19%, foi para 23% de interessados em viajar no turismo doméstico. Então, 80% dos entrevistados têm interesse de viajar aqui dentro do Brasil, né? E pessoas com renda até R$ 2.000 que foram entrevistadas, 60% têm interesse de visitar outro estado. Então, talvez olhar para essas pessoas, como trazer também esse cliente para o seu destino turístico. Aqui eu tenho uma foto do Rio de Janeiro. Né, falar um pouquinho do Rio, como a gente disse, o Rio não sofre tanto com os picos de sazonalidade, mas embora tenha essa realidade, eu trouxe aqui uma informação que eu considero importante, né, a gente analisar, que é da ocupação hoteleira da cidade do Rio de Janeiro. Então, se vocês observarem, olha aí, tem a setinha vermelha em maio de 2016 e maio de 2015, né? Então, a gente teve um período aí, de estabilidade econômica, deu 16 pontos percentuais aí diminuiu a quantidade de ocupação hoteleira, mas vocês podem verificar que maio é o mês mais crítico, né? Por que isso? Maio é o mês crítico porque antes de maio a gente tem carnaval, tem feriado da Páscoa, tem Tiradentes, e maio fica muito próximo das férias escolares, então tem uma queda aí neste período. E aqui, olha, um gráfico também aí que traz sobre a ocupação hoteleira do Rio de Janeiro, né, fonte da ABIH, Associação Brasileira de Indústria Hoteleira, mostra que o motivo da estada no Rio de Janeiro, eu fiquei bem surpresa com isso, 36% é de lazer e 45% é de negócios. Então, embora o Rio de Janeiro seja um destino focado para lazer, conhecido internacionalmente, a fatia de negócios, né, de eventos de negócios, representa uma grande importância aí para a ocupação hoteleira. Então, por que que são interessantes esses dados, né? A gente precisa conhecer quais são as sazonalidades que impactam no nosso negócio, no nosso destino, né, em que a gente está inserido, na nossa regional, e verificar como eu posso minimizar esses impactos da sazonalidade, né? Então, eu trouxe aqui algumas sugestões. Por exemplo, incentivo a usar eventos, né? Então, a maioria das cidades possui um calendário de eventos, né? Como eu disse, muitas vezes fica restrito à comunidade, não é divulgado isso, né? Como tem aquela informação que vai aumentar o turismo doméstico, né? Existe a possibilidade de aumentar este ano, até pela instabilidade econômica. A gente divulgar esses eventos, essas ações que os municípios fazem para outros estados, né? Para atrair turista. Então, o que que é importante? É conhecer bem. Aqui em São Paulo a gente tem o Observatório de Turismo, que traz informações, dados de turistas. No Rio de Janeiro a gente tem a Associação Brasileira de Indústria Hoteleira. Enfim, são várias fontes de pesquisas interessantes. E é importante que o município tenha também a sua própria fonte de pesquisa, né? Então eu preciso saber qual o perfil de turista que vem no meu município, qual que é o mês que eu sofro com a menor demanda, né? Eu tenho uma menor demanda turística. Da onde vem esse meu cliente, né? Ah, a maioria do meu cliente vem do sul de Minas, vem do Rio de Janeiro, vem aqui do estado de São Paulo mesmo. Existe interesse, por exemplo, do pessoal do Nordeste, do Norte, vir para São Paulo. Isso é importante, que com isso eu consigo focar as minhas campanhas de marketing, né? Fazer a propaganda, publicionar a publicidade do meu destino ou do meu próprio negócio. É sempre importante entender
Se a gente fala de sazonalidade, né, a gente pode estar falando de meios de hospedagem, a gente está falando de atrativos turísticos, a gente está falando de restaurante. Então, é importante a indústria do turismo trabalhar juntas, né, não isoladas. Assim, vocês ganham forças e conseguem aí minimizar esses impactos. Então, aqui eu trouxe um exemplo, o Festival do Camarão, que é feito em Ilhabela, em agosto.